algum cabo. A primeira noite do Summer in Slaven. Pessoal, muito obrigado por terem aparecido hoje, caralho. Estamos numa noite de verão, por isso vamos lá transpirar mais um bocado. A próxima música chama-se
Thank you.
É um prazer para nós regressar à Marinha Grande. A primeira e única vez que tínhamos tocado foi o quê? Há 3, 4 anos atrás. Ah, pô, caralho, raça. Tocamos num parque, era aqui perto, por causa das festas do Avante. Eu não vi um único metaleiro naquele dia. Foi a bué de fodido. Mas vimos. E hoje aqui também já vi. Por isso, isto para nós, o que nós assistimos à nossa frente, é a melodia para os meus ouvidos, caralho. Obrigado pela vossa presença hoje, pelo apoio e por estarem a aguardar até agora. E uma cerveja para aqui, se faz favor. Duas. Pessoal, mais uma. Esta é do novo álbum. Provoca caos, destruição e chama-se Without Recognition! Também para agradecer o convite. Muito obrigado. Estamos aqui com todo o gosto. Para nós, volto a repetir, é um prazer do caralho estar a olhar para a frente e ver o pessoal todo aqui à frente a apoiar, pessoal. Foda-se, é mesmo isso. Para eu está exagerado,
Só mais uma. Esta vai. Esta vai dedicada. Mais baixinho para ninguém ouvir, porque estão ali pessoas que não podem ouvir. Vai dedicada aos políticos, que é o que eles estão sujeitos dentro de pouco tempo. Que haja uma revolução, que haja uma vingança, pessoal. Esta música é precisamente sobre isso. Chama-se Revenge! Yeah.
tempo para mais duas músicas. Isto é rápido. É uma música. Chama-se Straight from Within, Pull the Trigger, ok? É uma música rápida. Pedimos desculpa às autoridades. Vamos tentar ser células. Pessoal, muito obrigado pela vossa conferência hoje. Apareçam amanhã. Apareçam para o ano. Apoiem. Isto é possível. É possível fazer-se isto sempre. Haja boa vontade dos organizadores e boa vontade do público. Isto sem vocês não é a mesma coisa. Muito obrigado, pessoal. Let's go.
barulho! Oh,